amigo. Olha pra isso. Ave Maria. Lá vem Rondinha. Eita banho. Ah, miserável. Turma do Quadriciclo, maior canal do Brasil, papai. Chama na pressão. Ei, pressão, viu? É pressão. Fala, meus amigos, Bruno Senna da turma do Quadriciclo. Estou aqui no posto Cruzeiro 7, o maior posto de combustível da América Latina. Estou abastecendo aqui agora o CFOSSE 1000, o primeiro abastecimento do CFOSSE 1000. Estou me organizando, são 6 horas da manhã e a partir de agora o 1000 cilindradas é o novo protagonista da turma do quadriciclo. Então tá aqui, ó, primeiro abastecimento no quadriciclo. Isso para mim é surreal, né? O trabalho que foi desenvolvido no canal da turma do quadriciclo, o maior canal do Brasil, né? Tá sendo reconhecido. A gente fez um teste com maestria do CFOSSE 625 e agora chegou a vez do 1000 cilindradas. Turma do quadriciclo, o maior canal do Brasil, vem comigo que a partir de agora o cacete vai comer, papai. Chama na pressão. Ai! Tudo começa a partir de agora. Tirar o CFOSSE 1000 do reboquezinho aqui, trajando. Se liga aí nessa belezura de reboque. Vamos lá, arriou aqui e ligar a máquina, papai. Se liga aí. Hoje é dia de inauguração de CF Moto, CFOSSE 1000 cilindradas. Aqui, ó, duas máquinas, a minha e a Alexandre, tá inaugurando hoje. Ora, o palco é a capital da trilha, o palco é primavera, papai. Turma do Quadriciclo, o maior canal do Brasil, se liga aí que a partir de agora o cacete vai comer de CFOSSE 1000 cilindradas. Chama na pressão, papai, cuida! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 quadriciclos, muita lama, muito cacete. Eita, tem mais um lá atrás. Mas, rapaz, um 450 CF Moto, 15 quadriciclos. Aí, ó. O 450, meu amigo, vai dar pau também. Chama na pressão. 15 quadriciclos. Vamos agora de CFOSSE 1000. Vamos nessa. Que a partir de agora, o pau quebra, papai. Vamos na brutalidade. Vamos embora. Bora. Ô, potência. Ave Maria, meu Deus. Tu é doido. É uma máquina. Olha pra isso, velho. É muito bruto. Vamos agora de avaliação do CFOSSE 1000 cilindradas. Vocês viram aí a avaliação do 625, um show de quadriciclo, e agora chegou a vez do 1000, papai. 1000 cilindradas. Turma do Quadriciclo, o maior canal do Brasil, chama na pressão. Ai! No 4x2, no 4x2, 4x2, 4x2. Aqui é 4x4, porque é subidão aqui, por garantia. Ligou 4x4. Vamos nessa. Aqui a trilha é mais técnica. A suspensão desse quadriciclo é imoral, velho. Suspensão a gás. Tá doido. Isso já é perigoso, ó. Aí, ó. É impressionante. Olha o buracão aí, ó. Passa que nem sente, meu amigo. Olha pra isso. Tá doido. Pra
passar aqui. E moral, né, velho? Vai! Então! Dale! Vem, cuida! Vai! Vai! Bora! Vai! Toque! Olha o bicho macho! Minha cara, véi! Ai, papai! Toque ele! Vai! E essa é ele! Vai! Aê! É, isso é categoria, pai! Olha aí, ó! Vamos embora! Já começou boa a trilha aqui na capital da trilha, papai. Primavera, Pernambuco, Brasil. Olha que maravilha aí agora. Bom, tô no 4x2 aqui, vamos ver, né? Tô no 4x2. Vamos ver. Olha pra isso. Coisa linda, velho. Vem de 450, papai. Ai, sim. Chama, Edinho. Cristiano em sua categoria. É show, papai. Lá vai Edinho agora fazer o primeiro teste do Se Fosse Mil, papai. Vamos ver. Edinho, Geisa, dali. Vamos ver. Vai. O que essa marca oferece? Chama. Cuida. Eu estou aqui no 625. Vamos nessa. Eu vou dizer uma coisa a você, viu? Se o cara não sabe o que é bom na vida, é um passeio desse, primeiramente, e segundo, uma ferramenta dessa. Tu é doido, mas você for mil, é pau. Super indico. É impressionante. Comprar, impressionante. É impressionante. É uma ferramenta. Ô, oh, ferramenta! Ah, bandido, me melou todinho, ó! Ó aqui a besteirinha, ó! Vamos atrás de lá! Aqui em primavera tem de tudo, papai! Até pneu furado tem! Dois quadriciclos furaram o pneu! Estamos por aqui, Magal. Isso aí é o show que primavera nos traz, né? É isso aqui, ó. É o show, rapaz. Pai cacete, como eu sempre aqui, assim, é aqui. Arrasta pra cima, turma do Padre Ciro. O maior canal do Brasil. Uau! Chama no 4x2, papai! Banho! Pense no banho que eu levei aqui, mãe! Que maravilha! Tudo
Quadriciclo, o maior canal do Brasil. Chama na pressão. Ai! Lá vem Rondinha! Papai, o maior canal do Brasil, rumo a 100 mil inscritos no YouTube. Chama na pressão. Tome lama, meu amigo. Tem uma laminha top aí na frente. Olha aí, que maravilha. Liga, vai de lado. Ó. Vamos nessa. Uma máquina, velho. Se fosse mil. É apaixonante, meu amigo, isso aqui, nossa senhora. De lado, ele sai de lado. Lá vai ter 125. Ah, bandido. E melou todinho. Vem de mil, pai. É folgado, é folgado. No 4x2 ele tá, ó. No 4x2, ó. É muito folgado, viu? Vai! Bora! É, Edinho foi no 4x2, ficou! Cristiano também no 4x2. Eu vou também, vamos ver! Eita, tudo ficou no 4x2, agora é 4x4, ó! Papai, ai, aê, quatro por dois, no 4x2 vai, viu? Aí, ó, eu não quero mais 625, não, eu quero 1000. Depois de um banho top, agora seguimos na trilha. A galera tá vindo ali ainda. Vamos ver. Olha aí o milzão. Ai! Aí sim, viu? N450. Aí é Rondinha, papai. Chama de canã. Eita. Ai. Aí é Cristiano da categoria. Vamos embora! Agora a gente tá entrando num travadinho aqui na mata, meu amigo. Aqui, ó. Eita! Olha pra isso. Vamos ter que abrir aqui. Vamos lá. Aqui agora tá o dilema. A árvore aqui não passa. Ou a gente pega cruzando por aqui.
acabou, então abre aqui com o facão. Que a árvore caiu, mesmo no meio da via. Aqui é acostumado de largados e pelados, ó. Olha a manha do homem. Olha. Aí a gente vai partir esse topo aí pra poder puxar com guincho e poder passar. Vai, foi, foi. Aí, aí. Tá bom? Vamos lá, pera aí, não, calma. Deixa aí. Vamos puxar aqui o topo. Agora partiu ele, vamos ver. Aê! Aê, vem! Quem tem força é o guincho, papai. Volta aí. Todo mundo passa. Todinho pra lá, todinho. Vem, vem. Vai. Vai, vai, vai. Contrapeso, contrapeso. Aê. Vamos embora. Demais, meu amigo, tu é doido. Ela parece que tá numa nave. Ave Maria. Vamos nessa. Bora! Ah, bandido, me melou todinho! É pressão, meu amigo! Alexandre, inaugurando em grande estilo, viu? Show de bola. Vamos embora? Aí, ó. Olha a besteirinha. Cuida. Eita, bexiga, olha aí. Essa a ferramenta. Vamos embora. Cuida. Bora. Enquanto a turma tava esperando ali, aí eu vim ver se o caminho era por aqui, aí eu falei, olha pra aqui. Cê é bom, meu amigo. Olha pra isso. E aí? Inaugurado em grande estilo.
Aí, quem disse que mil não atola? Olha pra aí. Eu fui bem devagarzinho, rapaz, pensando que era tranquilidade, ó. Olha o tamanho da bucha. Olha pra aí. Puxa agora. Olha ali, ó. A pressão é uma só, viu? Atolou dois quadricitos para puxar. Isso aqui é a famosa lama do cajá, viu, papai? É show! Turma do quadricito, maior canal do Brasil. Arrasta para cima. Começa a ficar de noite. E a lama de chave vem aí na frente, olha uma besteirinha ali, ó. Você tem que ligar o 4x4. E dali. Kiko, já era. Só sai puxada pra isso. Bora, bora. Bora, vamos puxar. Vai rodar por aí mesmo. É. A gente desistiu da lama de chaves porque realmente já tá ficando tarde. E só em botar a cara ali eu já cepei. Então não vale a pena a gente tá arriscando não.
passeando. Essa belezura aqui, papai do céu, não viu. Arrasta pra cima, vem embora, chega, vem. Cuida que é medinha, major. Chegamos ao fim aqui da trilha de primavera, mais de 60 km de trilha. Vocês viram aí que agora no finalzinho a gente teve que matar aí a lama de Chaves, porque realmente não dava para passar. Eu só coloquei a cara como se fosse mil e ele afundou literalmente. Então, aqui ó, quadriciclos, a galera aqui, Edinho, é pressão, papai. Primavera, ela é simplesmente surreal, papai. A trilha foi top. Se fosse mil, aprovadíssimo, aprovadíssimo. Que a gente fez, então, sem sombra de dúvida, muita alegria esse quadriciclo vai me dar nas trilhas de Pernambuco. O pessoal tá se organizando aqui, muito obrigado, pessoal. Né, alguns... É isso aí. A turma já tá colocando os outros quadriciclos no reboque, né? Não estão por aqui, mas foram 15 quadriciclos. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui, foi simplesmente fantástico. Se fosse mil, testado aqui na cidade de Primavera. Muito pau, muito cacete, turma do quadriciclo, o maior canal do Brasil, chama na pressão, arrasta pra cima e vem acompanha a gente. É pressão.